e a Maíra para entregar uma homenagem em nome de toda a equipe Canguru e convidar o representante de toda essa equipe, o Gessi. Da formação da educação infantil, a professora Alessandra. Uma das, né, gente? Passou várias, mas quem finalizou esse processo? Vocês agora a tomar os lugares de vocês e a gente tem uma surpresa, hein? Podem ir pro lugar de vocês.